Descartes sabia que os sentidos podem nos enganar. Ele se via tão sujeito a erros quanto qualquer pessoa, então ele queria rejeitar como falso tudo que pudesse ter a menor sombra de dúvida. Nas Meditações, ele coloca a possibilidade da existência de um gênio maligno que poderia fazer com que ele sempre fosse enganado. Quem lembra de Matrix vai notar certa semelhança. No filme, a mente das pessoas vive na Matrix, que é um mundo simulado por computador, igual ao nosso mundo real, enquanto o corpo delas está num coma induzido. Também é algo parecido com a ideia do cérebro numa cuba de um filósofo americano chamado Hilary Putnam. Já tem um vídeo sobre isso aqui no canal, o link deve estar na descrição e em algum lugar da tela. A ideia do cérebro numa cuba diz que você pode ser apenas um cérebro ligado a um computador que projeta a sua realidade e a ilusão de uma experiência sensorial. Também dá para lembrar da alegoria da caverna do Platão, onde a galera está presa olhando para as sombras na parede e para eles aquilo ali é toda a realidade, quanto a verdade está fora da caverna. Descartes também achava que poderia estar sonhando, e que muitas vezes é difícil distinguir o sonho da realidade. Então, duvidando de tudo, o francês antissocial foi buscar a verdade. E no livro Discurso do Método, ele descreve como é possível, por meio da dúvida persistente e obsessiva, destruir toda a nossa crença na estrutura do mundo em que vivemos. Nesse meio tempo, onde ele iria zerar a própria mente e buscar a verdade, ele precisava continuar vivendo no mundo real. Ficar questionando tudo a todo momento iria atrapalhar bastante. Então ele planeja e estabelece regras da moral provisória na parte 3 do Discurso do Método ou Discurso sobre o Método. Mas o que é a moral provisória? A moral provisória do Descartes é um conjunto de regras de comportamento que ele estabeleceu para si mesmo durante a sua busca pela verdade. Na prática, a moral serve para ele não hesitar quando for agir, enquanto não tem um juízo claro de qual a maneira certa de conduzir seus atos. Ela serve para não ficar parado diante dos assuntos práticos da vida. Então Descartes precisa demolir a casa em que está, a verdade atual, para depois construir uma nova casa, uma nova verdade. Enquanto isso, ele precisa alugar uma outra casa, e nesse período ele vai usar as três regras da moral provisória. A primeira regra é obedecer às leis e costumes do país, guardando a religião da infância e agir conforme as opiniões mais moderadas dos homens mais sensatos do meio em que estamos. Evitar os extremos, porque em geral o excesso é ruim, e caso ele esteja errado, ele não se desvia tanto do caminho. Descartes exemplifica dizendo que se você vai morar na China, comporte-se como um chinês. Se você vai morar na França, comporte-se como um francês. A segunda regra é ser firme nas ações e nas opiniões que escolhemos. A analogia agora, que ele mesmo deu, é que se você estiver perdido no meio de uma floresta, sempre ande em linha reta e no mesmo rumo, porque uma hora você chega em algum lugar. Evite andar em círculos ou ficar parado. Não existe o certo, mas existe o mais provável de dar certo. Essas regras mostram um pouco da influência do estoicismo na filosofia cartesiana. Para os estoicos, a inconstância e a irresolução eram contrárias à virtude. Terceira regra é procurar sempre vencer a si próprio e não contar com a sorte, mudar os próprios desejos e não a ordem do mundo. Descartes valorizava o autocontrole racional e desvalorizava a utopia, o idealismo. Ele acreditava que só nossos pensamentos estavam sob nosso controle. Então é preciso aceitar que nem tudo é alcançável, mas é possível mudar o próprio desejo. Ele propõe o controle das paixões, que atrapalham nossa paz interior, com a busca do impossível. Usando os exemplos dele, da mesma forma que nós não desejamos possuir um país como a China, ter o corpo feito de diamante ou ter asas de pássaro, não devemos desejar estar saudáveis quando estivermos doentes ou estar livres se estivermos presos. Ele confessava que era bem difícil colocar tudo sob essa regra, mas que era um bom caminho para a felicidade. Uma conclusão a que o Descartes chegou, depois de avaliar as ocupações dos homens, foi concluir que a melhor delas, para ele pelo menos, era trabalhar cultivando a razão, buscando a verdade pelo método que ele descreveu. Música.